Mas aqui naquela altura, ter essa oportunidade de fazer cinema, e naquela altura fazia-se não só Cuscanema, muitos documentários. Eu cheguei na altura que estava a fazer o Vento Sopra do Norte, mas já tinha-se feito um anterior, com os jugoslavos, como era aquele? O Tempo dos Leopardos. O Tempo dos Leopardos. Portanto, havia um movimento em que senti que realmente, depois quando soube que tinha estado aqui o Godard, o Jean Rush, o mesmo, como se chama, o Rui Guerra. Depois eu tive a sorte de conhecer aqui em Moçambique um dos mais grandes documentalistas do mundo, Santiago Álvares, cubano. Esteve aqui, tive a sorte de estar com o Fernando Birri, que também é um grande cineasta argentino, mas do mundo, também esteve aqui. Então, um sentia-se que estava aqui um lugar importante. Houve gente que, na altura, designava Maputo como a capital do cinema em África. Imagina. Porque realmente havia aqui um ambiente à volta do cinema que era possível por causa das políticas da altura, em que não só havia uma grande circulação de pessoas e ideias, como havia enormes possibilidades dadas aos cineastas, nacionais ou não, para fazerem o seu trabalho, na minha opinião, numa relativa tranquilidade. Absoluto. E com grandes vantagens e privilégios, um dos quais é aquele que o Rodrigo mencionou, que é de saber que o meu filme vai ser visto normalmente, como qualquer outro filme, porque a gente faz filme para que sejam vistos, e isso, na minha opinião, fazia toda a diferença daquele contexto. Portanto, eu acho que com esse somatório que estamos a fazer, estabelecemos bem um contexto. Obviamente que havia problemas, mas isto era crucial para permitir que as pessoas tivessem ideias e as fizessem e soubessem que haveriam de chegar a algum lado.